Nos traz um orgulho muito grande, né, da gente ter vindo da fronteira, de a gente ser daquela região e de nós falarmos com muito orgulho, né, daquela região. Nossos laços estão lá, as nossas raízes estão lá. Porque as fronteiras, elas são criações políticas, as fronteiras são criações culturais, mas elas são o quê? Elas afirmam a diversidade. Nós temos um problema aqui que são os cidadãos do Uruguai, né? Porque eles passam para cá para cometer alguns ilícitos. Eles sabem que passando para lá nós não podemos passar, né? Only the jackets will be confiscated. Fortalecimento do Brasil e suas fronteiras não tem nenhum sentido belo. Primeiro é o seguinte, é um critério de defesa, não é um critério de ataque. Nós estamos aqui dentro da Estratégia Nacional de Defesa, priorizando a Amazônia. Algumas pessoas reclamam, mas eu gostaria de ver quem é que iria para lá enfrentar os desafios da vivificação do Estado brasileiro nas fronteiras amazônicas brasileiras. Não é para os fracos. Essa fronteira enorme que nós temos, que permite, como dizemos, uma certa vulnerabilidade, merece atenção, e esta atenção é dada porque o tráfico de armas, contrabando, o narcotráfico, Receita Federal, 10 veículos. Isso é uma questão real no mundo inteiro. E não podemos esquecer que o Brasil tem, nessa questão, uma atenção. Available now on video on demand.